Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo do Hipnotique. Hoje a gente vai falar sobre coletes, mas de outro jeito. Então, roda a vinheta aí, Sabrina. Oi, eu sou Fabiola Cassim e você está no canal Hipnotique, o canal mais legal da internet. E o canal incrível que você não vai ter dependência. Você vai vir aqui, não é pra ver o que usar com o que. Você vai vir aqui pra assistir as nossas dicas e escutar. E me ouvir, ficar ouvindo lá, blá, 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 que eu sei que vocês gostam. Pra quem quiser mais conteúdo, tem no site, tem no Pinterest, que é o Hipnotique Looks. Tem no Spotify, playlists maravilhosas. Pra você dançar, pra você se animar, pra você fazer um cardio, pra você fazer uma faxina, pra você namorar, pra você ficar lá de boas. Tem tudo, gente. Só não usa quem não quer. Hoje a gente vai falar de coletes longos. Aqueles coletes que parecem blazer, eles parecem blazers, só que eles são coletes. O que eu falaria pra você, Fabiola, de 20 anos atrás, já que você tem 55 agora. Rasga o braço, querida. Rasga esse braço. Que é tudo que terás nessa vida aparente. Pensa pela lei da física. Você tá em pé. A sua perna vai ungar inteira. Logo, eu não vou intensificar aqui o lookinho nos shorts. Por mais que minha perna seja forte, que eu malho, não sei o que, que eu fico lá fazendo agachamento. Então a gente tem uma coisa que é funcional, a perna. Outra coisa é estética. Isso é só pra parte de cima. Porque, pensando lá, tô pensando 60, 70, né? A gente vai ficar em pé, o joelho é a primeira coisa que ferra. Ele já fica lá todo enrugado, não tem pra onde você puxar. A não ser que você fique tipo, plantado de ponta cabeça. Ou grude, ou põe um durex. Ele enruga inteiro. Você pode ter a perna mais maravilhosa da face da terra, ele vai enrugar. Aí o braço e as costas é o que sobra pra você deixar um pouquinho assim de regata e tal. E aí você tem que, ó, ralar o coco. Já que a gente vai falar de colete cavado, nada mais justo do que eu falar aqui, né, gente? Vamos malhar esses bracinhos aí, ó. Gente, isso é uma opinião minha, tá? É o que eu faço pra mim, então. Aí, mas eu faço funcional, faço pilates, faço yoga, o problema é teu. Eu faço musculação rasgada mesmo, bastante quilo lá, tipo, muito, muito, muito peso. Não tem jeito, gente. Não tem jeito de converter isso aqui, esse negócio... Não, a minha gordurinha não quer sair daqui, ela me ama. Tem que botar ela pra fora, já cresceu, já tá ótimo. Já viveu comigo tanto tempo, ela pode ir embora. Tá? Colete. Como usar? Eis a questão. Então, o que acontece, gente? O colete, ele é um blazer. Ele tem o corte do blazer. Eu prefiro os mais acinturados. Eu não gosto dessa coisa muito oversized. Daí não dá pra dar match com muita coisa e fica muito sobreposição. Eu vi muito a mulherada usando com saia. Então, a gente teve uma época de saia lápis com esse colete mais acinturadinho, com cinto até, dando uma marcada na cintura. E depois a gente percebe que a mulherada se libertou. Eu quero saia longa, quero saia larga, eu quero colete largo, eu quero tudo largo. Então, só pra vocês entenderem a dinâmica da evolução da mentalidade da mulher que se libertou mesmo. Não deixa de ser um blazer oversized, só que sem manga. Então, a gente não tá falando do over pra baixo longo, a gente tá falando dele pra fora e longo também, das duas formas. E também, aí a gente vai pro outro lookinho que é mais assim, chinelinho, saia. Olha como dá pra sair chique no verão. Vocês entendem que não precisa, gente, não precisa sair pelada, não precisa sair de top, toda hora com top, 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 com a barriga de fora, com a calça lá embaixo, não precisa. Tem formas e formas de mostrar sensualidade. A sensualidade de forma subjetiva é muito mais bacana do que a sensualidade de forma objetiva. Então, se você esconder mostrando, é muito mais bonito do que você mostrando, entendeu? Então, quando fica aquela coisa sutil, é a sutileza, a delicadeza da sensualidade que atrai, que deixa tudo mais chique, mais bonito, mais lindo. Eu acho, pelo menos, é pra mim. Então, assim, eu acho que você não precisa estar literalmente pelada no verão. Isso aqui, ela tá de chinelo. Eu não gosto desse tipo de saia balangandã, assim, que tem coisas, franjas e tal. Mas tá linda. E o colete, e ela quis acinturar e colocou. Então, esse caso agora é colete longo e o acinturado. Se você comprar em brechó, já era. A The Frank Shop em Nova York, que é onde eu compro, tem justamente os blazers mais curtos, mais largos, que é de propósito, com as duas fendas atrás. Esse negócio de fenda no meio, fenda atrás, fenda dos outros, essas regras. Primeira coisa, eu não sei, tudo bem, tinha uma função, mas já foi, já, gente, passou de regra de um é masculino, dois é feminino e vice-versa, sei lá, você não quer nem saber, eu quero, ignora. Ignora a informação e também não vai atrás, tá? Promete. Só se você gostar, num brechó, num second hand, vai lá e adquira, por favor. Aliás, vou fazer uma merchan de graça aqui pra ela, que eu adoro ela. A Boca Preta, na Paulista, que fica todos os domingos, ela tem uns
putz, alfaiatarias lindas, de muito boa qualidade, que é que ela mostra, né? Ela fica maravilhoso, né? Sempre assim, você quer tudo que ela veste, porque fica realmente lindo. O Instagram dela é Boca Preta. E eu realmente adoro conhecer ela pessoalmente. Pensa numa pessoa que transforma uma roupa numa coisa linda. É ela. Enfim, vamos lá. Acabou merchan, tá bom, cara? Aí a gente vai pra essa outra, que é tipo assim, aquele estilo que já botou um halter em cima, sem a manguinha, com aqui ombreira. Eu não gosto muito desse tipo, porque ela dá uma agarradinha no braço ali, que pode dar uma enrugada, pode dar um pouco errado. E a calça um pouco mais curta. Esse é exatamente esse forma, essa forma é o que tá usando agora, fora em Paris, que eu até comprei da Acne uns blazers com um blazer longo mesmo. Bem longo, dá pra usar sem nada até. Dá pra usar com uma bota, uma meia e um cinto, é pra isso. O mais clássico, que são aqueles de dois bolsos, mais retão, meio dá uma sensação de anos 20, Chanel, uma coisa assim mais classicona, com essa saia meio lápis. Então fica muito chique também. Eu particularmente, você fala assim, ah, você tem colete? Eu não tenho, porque eu não gosto desse tipo de coisa que deixa o meu braço à mostra. Mas assim, vou repensar até que eu, tipo, olhando, falando, escolhendo as fotos, me deu uma animadinha. Esse sou eu. Outro dia me perguntaram da bolsa, porque tá todo mundo carregando bolsa assim. Porque é meio estilo, gente, porque isso aqui é pra tirar foto de editorial de moda. Você me desculpa falar que vai usar assim, sair sacão. Eu carrego as minhas bolsas assim, às vezes por falta de mão mesmo. Se a bolsa é molinha, ela ajuda bastante. Aí você pega, segura e ela dá um... Mas isso aqui é uma maxi, como se fosse aquelas maxis, clutches que, e a bolsas, que elas não tem muito. Ela é mole, ela tem uma fechadura ali em cima e não tem nem alça. Então ela realmente é pra isso. E esse colete maravilhoso, sem nada, chique. Ela tampa exatamente bonito. Eu acho que acaba em ver assim, fica muito mais legal. E o decotão, né? Que é a minha cara aqui, porque eu gosto mesmo, realmente. Eu acho que deixa tudo mais livre, fica mais bonito. A roupa, o look inteiro, esteticamente, fica mais fluido. Aí a gente vai pra esses lookinhos bege. Esses assim, muito moles, com tecido muito mole em cima de um outro tecido muito mole da calça, eu já não gosto. É isso que eu queria mostrar pra vocês. Eu acho que, na minha visão, esse é o tipo de paletó, de colete, de modelo que tem que estar mais estruturado. Na minha cabeça. Você usa o que você quiser, na hora que você quiser, de você bem entender. Isso eu colocaria com um jeans, uma calça mais estruturada do que uma mole. Agora a gente vai pra essa, faz o estilinho anos 70, com o colete aberto, que muito bem, você pode fazer também, essa combinação de cores. E é aquele estilo de calça pata de elefante que eu não suporto, que cobre toda a patinha dela. Mas também cada um que use o que quiser. Agora vocês querem arrebentar e falar, qual é a foto que resume essa tendência pra você, Fabiola? Esse colete, que ele não é tão aberto, ele é mais acinturado, só que ela tá com uma pantalona. Eu tenho certeza absoluta, sem olhar isso aqui, que é The Frank. Quase certeza absoluta que elas tinham esse estilo de foto. E eu vi esse colete lá e eu acho lindo. Agora, vendo nela, já tô arrependida. Esse, pra mim, define essa tendência, gente. Esse tipo de colete, esse look aqui. Uma calça bem largona e o colete em cima mais, assim, acinturado. Esses são os maxis coletes, dá vontade, do mesmo jeito que eu falei aqui das calças, lembram que as bermudas chegaram de alfaiataria cortadas e tudo mais? É a mesma coisa agora, chega um blazer, chegou a hora de se arrancar a manga, fica com eles, no verão se arranca, dá esse coletinho aí, desconstruído, ainda desfiado, que vai ficar com aquela cara de Margiela. Gente, que bafum. Vocês têm que assistir o seriado do John Galliano, contando a história dele. Enfim, ele saiu do Margiela, eu não gravei vídeo até hoje, a gente tá todo mundo falando pra onde ele vai, pra onde ele vem, eu acho que a Bi só se aposentou e é isso, é o que temos. Mas o documentário foi meio em função dessa saída, eu tenho certeza. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Aproveita, se joga aí no... Agora já vai começar a esquentar. Você já se joga no coletinho, se esquema por aí, tá bom? Espero que tenham gostado. Um beijo, tchau.